3 horas da tarde. Hora da misericórdia. Hora da família. Hora da nossa família. Eu quero convidar você para rezar junto comigo o terço da misericórdia. Sabe por quê? Porque a bênção de Deus vai vir sobre você e sua família. Porque a paz vai reinar na sua casa. Porque a serenidade vai vir para o seu coração. E a alegria vai reinar verdadeiramente na sua vida. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Boa tarde para você. Muito obrigado, viu, pela sua presença aqui com a gente. A gente está começando a Hora da Família. Hora da Família é esse momento de carinho que nós temos, onde nós vamos nos encontrar na oração. Nós vamos encontrar com o nosso Deus na oração, nós vamos encontrar com o seu poder, a sua graça, o seu amor, nesse momento de prece e de oração. Por isso eu quero convidar você a fazer esta uma hora da nossa família, nós chamamos Hora da Família o programa, né? Hora da Família, mas que seja uma hora verdadeiramente de oração, de prece. Uma hora em que eu entro em comunhão com meu Deus, uma hora que eu faço com que a minha vida possa estar diante do Senhor, para que Ele me abençoe, para que Ele possa trazer paz à minha casa e ao meu lar. Olha lá, então eu quero a sua participação, quero você enviando para a gente os seus pedidos de oração, tá bom? Você sabe, esse programa, o mais importante desse programa, deixa eu te explicar, hein? O mais importante desse programa é a sua oração e a sua participação. Praticamente o programa todo é com a sua participação. E como você vai participar? Eu quero que você envie para a gente o seu pedido de oração. O seu pedido de oração. Então você vai fazer o seguinte. Tem primeira forma de participar com a gente mandando sua oração. Pelo WhatsApp. WhatsApp você faz o seguinte.
Você pode pegar o seu telefone celular e passar o WhatsApp para a gente. 0 operadora 11 99440-6296. Ali você vai escrever a mensagem. Não vai ligar para o WhatsApp. Está proibido de ligar para o WhatsApp. Está proibido de fazer ligação no WhatsApp. Não vai fazer ligação. Vai escrever a sua mensagem. Você vai escrever ali o seu nome, a cidade e vai colocar o seu pedido de oração. Por que que é importante? Porque a gente vai apresentar o seu pedido de oração aqui aos pés da Sagrada Família, pedindo para que abençoe você e sua família. Vamos lá. Segunda forma de participar, pelo telefone. Pelo telefone 0 operador 11 4210 0370. Esse telefone, quem vai atender vão ser as meninas lá em cima. As meninas gostam de ficar conversando com você. E pode papear com elas, falar com elas e tal. Gosta. Mas você vai pedir elas para escrever o seu nome, a cidade e o seu pedido de oração. Porque elas vão... Olha aqui que beleza. Olha aqui, ó. Já chegou o pedido de oração aqui, ó. Tá vendo? Olha aqui, ó. Então você vai falar, ó. Pergunta o nome delas, conversa com elas e tal. E fala, ó. Pede elas para escrever o seu pedido de oração. Como elas já me trouxeram aqui embaixo, ó. E você pode também participar com a gente pelo Facebook, facebook.com/redevida. Deixa eu só falar aqui, ó, a Lenir Gontijo de Azevedo, de Belo Horizonte, te pedindo oração para sua saúde. Ela vai fazer uma cirurgia no dia 22 de novembro. Precisa de muita oração, nós rezamos. A Luzinete Nascimento Delfino, ela é de Colatina, Espírito Santo, a gente já vai rezando por ela, oração para saúde, prosperidade. O filho Gustavo Nascimento da Silva, a mãe Ercília Nascimento Delfino. Também a Zilar Maria Ribeiro de Araújo, do Rio de Janeiro, pede oração aqui para sua saúde, para que consiga vender o seu apartamento. Vai conseguir sim, tá bom? A Maria Eunice Pereira de Mongaguá, São Paulo, oração para sua saúde e toda a sua família, né? Para os bons e para os que estão doentes também. Também a Isabel Luzia Alves de Tanquinho, na Bahia. Tanquinho na Bahia, oração para toda a família, saúde também dela e da Margarida, saúde da filha, Margarida Alves de Oliveira. Também a Zelir Faria, de Perus, São Paulo, Perus aqui no bairro Perus, São Paulo, oração por emprego para todos da família. Também aqui, olha que beleza, a Isabel de Carvalho Betina, ela pede para o padre cantar para ela, Luz Divina. Vamos voltar depois cantando Luz Divina, então, Rodolfo? Aí vou cantar, então, Luz Divina, viu? Pede para o padre cantar para ela, Luz Divina. Vou cantar Luz Divina, então, na hora que faltar do intervalo. Também a Maria José pedindo oração, saúde para a união do seu casamento, para toda a família. A Silvane de Sumaré, São Paulo, cura e libertação, emprego para o Rafael Correia Trindade e a Tainara Correia Rocha. A Marina Helena Gardim Guimarães, para ela fazer uma boa viagem, melhorar suas dores, vai melhorar. E o Carlos Alberto de Oliveira, de Itaboraí, Rio de Janeiro, oração para sua mãe Leonido e seu irmão Sebastião de Oliveira, para que Deus possa trazer a cura para sua saúde. E a Vera Lúcia Rodrigues, de São Paulo, pela saúde da Lucília Rodrigues. Outro monte de nome, cara. Vou falar, ó. Lucília Rodrigues, de Naura, Cláudia, Adriano, Segal, Otávio, pecadores, pelas almas gerais, a Cíntia Crisco, Márcio, Wagner, Pátia, Renata e Aline, Rudinei Pereira Júnior, Martim, Paula Geraldine, família Elze, Carlos, Ricardo, Milano, Neide, Saíve, família Saíde, Alexandrina, Paulo da Cruz, César, Maria Otília e Marcos Paulo e família. Todos os nomes estão aqui, que beleza. Falei para não chamar, você está chamando, não pode chamar. Olha aqui também, tá bom? E o pessoal já participando com a gente aqui, ó. Deixa eu lembrar aqui, ó, pela saúde da minha família e na parte financeira, porque estamos passando dificuldade, nós rezamos aqui. Queria falar uma coisa para você. Olha aqui, hoje nós estamos fazendo, essa semana nós estamos fazendo a nossa semana de oração e a nossa novena, lembrando o que que pode nos trazer a paz. O que que pode trazer a paz para você? Nós sabemos muito bem o que pode não nos trazer a paz. Isso nós sabemos. Quando a gente vive uma vida de mentira, quando a gente vive uma vida de ressentimento, quando a gente vive uma vida que nós não estamos dispostos ao perdão, quando nós vivemos uma vida de fofoca, quando nós vivemos uma vida onde nós nos preocupamos mais com a vida dos outros do que com a nossa, aí nós sabemos que isso não nos traz a paz. Não nos traz a paz. Quando a gente tem no nosso coração inveja, quando a gente tem no coração, quando a gente não fica feliz
com a alegria dos outros, quando a gente não fica feliz com a presença do outro estando bem, isso não nos traz a paz. E nós sabemos muito bem o que pode não nos trazer a paz. Nós sabemos muito bem o que nos leva para conflitos interiores, fazendo com que a gente viva numa verdadeira guerra com a gente mesmo. Tem gente que vive tão mal-humorada, tem gente que vive cabisbaixa, tem gente que vive xingando todo mundo, tem gente que aí, ó, quando sai na rua, é uma beleza. Trata bem todo mundo. Quando chega em casa, é um cavalo sem educação, né? Sem educação mesmo, né? É verdade, tem gente, ó, é verdade, né, Natália? É verdade. É. Olha aqui, e aí o que que é? Por quê? Porque a pessoa não encontrou um lugar para viver, um caminho para se viver a verdadeira paz. O que que pode te trazer a paz? O que que pode trazer a paz para você? Eu vou dizer, pode trazer a paz para você, você ter tomar uma decisão de verdade, de mudar a sua vida a partir do Evangelho. A partir do Evangelho significa viver de verdade o amor, viver realmente a solidariedade, viver querendo o bem do outro, querer viver a sua vida espalhando a bondade para todas as pessoas. Mas você tem que ter tem que passar por um processo de conversão, mas bem verdadeiro mesmo. Dizer assim, eu quero romper com o ódio, com o ressentimento, com a mentira, eu quero romper com tudo aquilo que me faz estar longe do amor de Deus e passar a ter uma vida onde eu possa perceber que a minha alegria está na alegria do outro. O que pode me trazer a paz? O que pode me trazer a paz? Você sabe que a única coisa, o único caminho, a única saída para que você viva verdadeiramente em paz é Jesus. Eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. E esse caminho que Jesus fala é o caminho para a paz. É o caminho para a paz. Quando eu me entrego ao seu amor e quando eu vivo a partir daquilo que ele me disse, eu vivo em paz e promovo paz. A gente vai conversar mais sobre isso. Intervalo, Rodolfo. Mas o Rodolfo não deixa a gente continuar com esse programa. Intervalo é rapidinho, você não vai desligar a televisão, não vai sair daí. É o tempo de você vai na cozinha, toma água e volta, porque a gente continua aqui rezando com você e sua família. Música.